Porto! Porto aí! Um outro. Sai, vai tomar ali, ó. Vai perder lá. Vai, fogo! Falou, pode passar. Pode ir. Olha lá. Tá vendo? Pode ir? Viu? Passar. Dá pra pegar? Fogo amigo. Foi meu. Aqui, vambora. Vem pra dentro. Bora. Calma, aí, ó. Calma. Desce limpa, pode descer. Thank you.
Yeah.